Cuida, galerinha, lá se vai, lá se vai. Dodinho hoje já é afiado. Como era um balançado perigoso neste cabo. Não veio ninguém nós pra apostar com nós, mano. Vamos ficar tudo calado. Deixa entrar ninguém quer. Ontem a pescaria foi minha moto, deu pra moto a gasolina, mas estamos engordando a marambazinha, a pescariazinha. Esse aqui, ó, é pina, galera. Nem merda os merendou, meu pai do céu. Cuida, Rogerão, meu capa. Como tá comendo é coca, pô. E aí, Romo, na arrumação? Um rato perde. Ó, galera, embora, Selmozão da Lagoinha, estamos chegando por aí domingo, meu filho. Ajeita os botes aí. Regata aí, ser show, hein? Nós estamos por lá, Deus quiser. Vamos rodar a pescariação de novo. Vai, Daniel. Galera do Pará, do Grande Norte, menino. Francisco de Assis, né? Do Rio Grande do Norte. É, Francisco de Assis, cuida, meu chapa. Lá tem água doce e vento. Aí, olha, o solzinho maravilhoso, tempozinho pra pular. Não sei se mais tarde vai dar um ventinho, galerinha. Isso aí, olha. Testar por ali de novo, engodar até não apareceu. Aí, olha, o homem tá com vontade de pegar um peixe. Oh, meu Deus do céu. Pegar a cavala? Ô, Dodinha rei. Tá enrocado. O homem é o de fé. Pega no dia, no outro dia dá certo. Bota aqui, Dodinha. Bota aqui, Dodinha. A Dodinha ferra também, Dodinha. Ferra, Dodinha. Dodinha tá ferrando é nada. Essa manga aqui pegou. Desse tamanho. Aí sim, negada. Essa aí merece um like, hein? Essa daí merece um like, negada. Oh, na levanta aí pra ver. Oh, porra linda, negada. Aí. Aí sim. Aí, ó. Oh, ali a cor bonito. Olha aí como é que tá o tempo aí, galera. Já tá começando essa roupinha, tem muito bem calminho. Vai, Dodinho, ferrão aí. Galerinha, bora só assistir, bora apertar o dedo no likezinho aí pra o negócio ficar melhor. Pra melhorar o tempo, cuida. Se inscrever no canal, galera. O negócio aparecer mal uns peixes bons. O pessoal tá se inscrevendo aí, pronto, né, moço? As pescarias estão ficando fracas. Quanto mais a gente se inscrever, os peixes vão aparecer. Vai, vídeo homem aí, ó. Tá na espera, só na espera. Vai, Dodinha, cadê? Oh, tá puxando? Oh, meu Deus do céu. Nada, negócio, Dodinha, oh, meu Deus. Já bora, Dodinha. Olha a coisa no top, viu isso aí, galera? Isso, Dodinha. Oh, meu Deus. Que tua mãe. Depois de um pedacinho de tempo, negado, o homem aferrou, hein? Eu não sei o que é. Olha aí as caretas dele. Aí merece like tudo no mundo. Os comentários da cara feia. Ali a cozinha, negado. Aí o bichinho é enrocado mesmo. Não é mentindo não, porque o bichinho tem uma famazinha mentirosinho. Olha aí. Mas sempre nesse instantezinho, negado. Não tá com 15 minutos não. O tempo tá engrossado. Tempo limpo. Aí tá muito perto do seco, né? Tá a pescaria aqui é perto e meio. Aqui só 2 km aqui pra pegar aqui umas ariacozinhas se dá certo. Vamos engodar a marabaiazinha de novo aí. Pegar uma sardinha pra engodar. Pode passar a semana engodando pra você ver se o Serra Grau chega. Galerinha de Nossa Senhora aí, como é que tá este vento? Jesus amado aí. Demorou não voltar não, né, galera? Mas olha aí, ó, o Dodinho aí, ó. O Dodinho enrocado mesmo. Graças a Deus a pescaria já tá quase feita, ligado? Vamos tapar outra pescaria aqui, se o vento deixar. Aí o tamanho. Não vai soltar isso aí, Dodinho, né? Melhor que perder o teu dedo. Olha aí como é que tá. Deus defende a regatear desse jeito. Ah, meu Jesus. Mas que é melhor. Bora, Romo, acabou isso aqui, né, Romo? De ventão. Cuida, bichinho. Já tá bem chegando na cana brava. Quando tu chega da de vento. Que peixe é? Ligado, aí o que é leste, ligado? Aí é o pescador, ligado? Aí é o pescador que chega lá. É melhor que agora. Rapaz, esse Dodinho é o cara, menino. Vai, até que ele puxou foi a minha linha, não. Ah, filha da mãe. Ah, as duas linhas, Dodinho, é? Não é minha linha não, né? Ah, é a tua, né? Ó, bicho enrocado dele. Essa daí foi boa, Dodinho, que agora é rouba, Maria. Eita, eu tô aferrado aqui na minha linha também, Maria. É, hoje nós vamos no motorzinho não, aqui não tem vento não, é. Olha aí como é que tá. Pensa no panozinho mesmo, menino.
aqui, negado. Eu naquela lamber, pra aquele zerado deixa. Aí, Dedé, bota pano, Dedé, bota pano, Dedé. Falar com ele vai dar certo, hein? Vai pano grande, negado. Já tá com essa arrumação. Deixa eu ver o paquete pequeno. Aí, vai ter uma fazer. Vou sair da viagem de motor, viu? É demais. É, bicho, agora vamos pra casa, vai estar pesado. Aqui no seco já. Vamos ver, a pescadinha foi boa, viu? Oh, graças a Deus, foi bom demais. Ai, a gente abriu o nosso filho agora. Separa. Ah, isso aí. Pronto. Daqui que é pro plano na rua. Aí, isso, Dodinha Ré. Ô, Dodinha Ré enrocado. Arriou foi tudo agora. Ô, quebrado perigoso, meu Deus do céu. Hoje a pescaria foi boa demais. Foi demais. Hoje tem rolador dos pés da cabeça, menino. Não, lá tinha tanto rolador que. Ô, coisa boa, coisa ali. Que a gente botava força mais pouco.